A Índia acusou a China de tentar mudar unilateralmente o status quo na fronteira do Himalaia. A afirmação foi feita pelo ministro da Defesa. O ministro indiano da Defesa, Rajnath Singh, acusou a China de tentar mudar unilateralmente o status quo na fronteira do Himalaia. Na semana passada, foram registrados confrontos que deixaram feridos dos dois lados. Este seria o incidente mais grave na fronteira em disputa dos dois gigantes asiáticos com armas nucleares desde 2020. Segundo o ministro da Defesa indiano, as Forças Armadas da Índia estão empenhadas em proteger a integridade territorial do país. O exército chinês respondeu que os confrontos aconteceram quando as tropas indianas atravessaram ilegalmente a fronteira disputada no Himalaia. O governo chinês disse ainda que a situação é estável na fronteira com a Índia, mas não deu detalhes do que aconteceu ou seus soldados chineses ficaram feridos. Diversas regiões na fronteira são reivindicadas por China e Índia, cujas relações se deterioraram consideravelmente desde os confrontos de junho de 2020.